Cadê o carro? Rapaz, se chegar a voltar aí, meu irmão, pode pular, o cara não sabe nem por onde é que pula. Cadê o carro? Se o cara chegar a voltar, meu amigo. Aí é uma máquina, meu amigo, hein? A máquina. Ei! É, maluco, se chegar a voltar aí, pode não saber nem por onde é que pula, maluco. Bota nele, não se levanta. Aí é a máquina, meu amigo. Deve ser